Avaliação, paciente capsulite adesiva do ombro esquerdo, exame físico. Quando eu falar já, a senhora vai levantar o braço direito na diagonal em direção ao teto para se a senhora sentir dor ou desconforto. Já. Até o limite. Ok, pode baixar. Alguma dor ou desconforto? Não. Não. Aproximadamente uns 170 graus. Quando eu falar já, a senhora vai levantar o esquerdo para sentir dor ou desconforto. Já. Ok. Parou. Dor, desconforto? É uma certa dorzinha reflexa aqui. Posterior, né? Pode baixar devagar. Então, tirando a compensação do movimento, aproximadamente 90 graus, que a gente tinha travado a escápula anteriormente, né? Eu vou colocar essa espuminha entre o cotovelo da senhora e o braço. Isso, entre o corpo. Roda a palminha da mão para fora. Isso, então a gente observou aproximadamente uns 40 graus nessa rotação, está compensando um pouco. É relativamente limitado para esse braço, talvez pela cirurgia prévia que a senhora acabou fazendo, atrás, né? Pode rodar, isso. E esse aqui também compensando, tirando a compensação, aproximadamente uns 30 graus, que o cotovelo está abrindo ali. Muito aqui bem. Aqui a dor reflexa. Esse tem uma dor reflexa na lateral posterior, né? Os braços ao lado do corpo. Pode colocar o polegar direito mais alto que conseguir nas costas. Ângulo inferior da escápula, mais ou menos nível de T7. Pode baixar. E agora o esquerdo. Região glútea. Muito bem. De junho de 2017, reavaliação da paciente com capsulite adesiva do ombro, 10ª sessão. Quando eu falar já, dona Eunice, a senhora vai levantar o braço em diagonal direito primeiro, o máximo que a senhora conseguir, para a senhora sentir dor ou desconforto. Isso, já. Até o teto. Ok, pode baixar. Isso, a posição da mão vai ser mais ou menos de assim, tá? Isso, vai novamente. Ótimo. Até o teto. E volta. Dor, desconforto? Não. O outro? Máximo conseguir. É o limite? Para no limite? Ok, aproximadamente uns 140 graus, 130 graus, pode baixar. Essa espuminha ao lado do cotovelo, pode deixar que eu coloque aqui. Ó. Isso, apoiou. Mãozinha assim abertinha. Assim. Sem rodar o corpo, só roda a palma da mão para fora, o máximo que conseguir. Isso assim. Isso, sem deixar ele cair. Isso. Isso, ok. Mas ele tá saindo o cotovelo daqui, ó. Entendi. Isso, não tem mais que... um isso, só manter ele. Ok, parou. Parou. Isso, que senão tá compensando muito com o tronco. Aproximadamente é uns 40 graus. Vamos ver do outro lado. Pode rodar o máximo que conseguir. Ok, aí também bem próximo, aí, uns 40 graus, os dois uma mesma amplitude. De costas para mim, por favor. Vai colocar primeiro o direito mais alto, o polegar direito mais alto conseguir nas costas. Pode. Já. Ok, ângulo inferior da escápula aproximadamente, pode trocar. Isso, o máximo que conseguir. Pode apoiar nas costas, ok. Região glútea, chegando na região lombar ali. Ok. Melhorou, né? Olá, saudações a todos. Bem, hoje eu vou realizar com uma paciente que já está no término de um tratamento conosco para capsulite adesiva do ombro esquerdo, um movimento de elevação do ombro, ok? Então, um trabalho de... utilizando os preceitos do conceito Mulligan de mobilização com movimento, onde eu vou realizar uma ajuda, auxiliar na pressão extra desse paciente, mais uma overpressure dele, ok? Bem, primeira coisa que você vai fazer é o movimento de levantar o seu braço direito e apontar ele em direção ao teto para a gente ver o máximo que ele sobe. Ok? Então, esse é o braço, o membro superior não comprometido. Agora esse daqui. Ok.
sobre o processo coracoide, entre o processo coracoide e a cabeça do homem. Com a minha mão posterior, eu vou envolver o ângulo inferior dessa escápula e o bordo medial. Eu vou pedir um movimento ativo de elevação da paciente, eu vou assistir com a minha mão anterior, eu vou aplicar um glide posterior e com a minha mão posterior eu vou assistir o movimento da escápula. Leva em direção reta, primeiro vamos só para o segundo lugar. Eu vou completar o finalzinho, entra com a sua outra mão e puxa, isso. Um, dois, mais uma vez, o movimento ativo da paciente, eu vou só assistindo, mantendo o glide, pode colocar sua mãozinha, puxa, isso, então o paciente tenta trazer o braço o mais, o máximo possível em direção à cabeça, levando em direção ao teto, pressão do paciente, o auxílio do terapeuta e voltou à posição inicial e vamos mais uma vez para fechar pelo máximo que eu tenho, 1, 2, 3, 6, tudo bem? Tudo bem. Agora você vai fazer um movimento somente com o braço esquerdo, levando ele em direção ao teto. Consegui apontar lá para o teto? Muito bem. Tá, então, no seu dia a dia, caso você queira realizar esse movimento, você pode realizar. Ele ativa até lá e entra com a sua outra mão lá por cima. Segurou ele. Vamos pegar ele por aqui, ó. Isso. E joga ele lá na direção do teto. Ótimo. Sustenta. Um, dois, três, 4, 5, 6. E aí, pode descer. Tem de 4 a 6 meses sustentando 6 cilindros. Tá. Ok? Grande abraço a todos. Não deixem de se inscrever no nosso canal, compartilhar e até a próxima. Reavaliação paciente capsulite adesiva do ombro esquerdo, 19ª sessão. Quando eu falar já, vai levantar o seu braço direito em diagonal em direção ao teto para sentir dor ou desconforto. Já. O direito. O direito, isso. Lá em direção ao teto, o máximo que conseguir. Excelente, pode baixar. Pode levar o esquerdo. O máximo possível em direção ao teto para sentir dor ou desconforto. Opa, muito bom. Ok, vamos colocar esse entre o seu braço e o seu cotovelo. Pode rodar a palma da mão para fora sem compensação. E aproximadamente uns 45 graus. Everest. Mesmo rodando lateralmente. Tirando a compensação, aproximadamente também uns 45 graus, então igualou os dois lados. Pode virar de costas para mim, por favor. E agora vai colocar primeiro o polegar direito mais alto que conseguir nas costas. Mais ou menos na altura do ângulo inferior da escápula, T7, pode baixar. E agora o esquerdo mais alto que conseguir. O polegar lá por volta do nível de T10, décima vértebra torácica. Ok, pode baixar. Excelente. Orientação domiciliar, exercício para ganho de amplitude de movimento em elevação do ombro esquerdo da paciente com capsulite adesiva. Bem, quando eu falar já, você vai levantar o seu braço esquerdo em diagonal, o máximo que conseguir. Já. Até o seu limite. Ok. No seu limite, agora vai com o braço direito e pega na região do punho e vai trazer o braço em direção à sua cabeça. Isso, em direção à sua orelha. Excelente.
fica de lado para lá, de frente para a parede, para eu só mostrar uma coisa aqui no vídeo. Isso. Repara que o braço dela, ele subiu em elevação, porém tá faltando um movimento de extensão dele, de flexão total desse braço, né? Então tem uma limitação terminal dessa extensão. Pode ficar de frente para o batente aqui agora. Isso, seu corpo vai passar lateralmente. Isso, vai colocar a perna direita à frente, mantendo somente o lado do ombro direito no batente da porta. O braço, ele pode se manter todo no batente. E agora você vai flexir o seu joelho direito anteriormente, fechando aquele ângulo, levando o seu ombro esquerdo em direção à parede, ó. Isso. Então agora um exercício de autotratamento para paciente realizar em domicílio, para ganho da flexão terminal do ombro direito. Vai sustentar por aproximadamente 30 segundos, vai baixar e descansar. E esse exercício vai repetir de 3 a 5 vezes em casa. Ok?